E galera do YouTube, trazendo outro vídeo aqui com o nosso nota, como você já sabe, se inscreve no canal e deixa o like. Eu trazendo outro vídeo mostrando os meus pássaros. Eu tenho um bigode, tenho um papinha tuituí, tenho um canário da terra estralando, tenho um estevo, e tem um passo preto e tem um caboquinho e tem um azulão, só que o azulão eu não posso mostrar nesse vídeo porque ele está de muda, e o caboquinho não, também ele está de muda, mas eu acho que eu mostro assim de longe, não sei se dá pra ver. Vou lá pro vídeo. Aqui é o meu bigode, ele é cantador, ele é super manso, ele é dócil. Daqui aqui meu bigode, super manso ele. Ele canta muito. Não sei se ele vai cantar aqui agora. Eu vou voltar a pendurar ele aqui. Bora pra outra. Já voltei aqui com o meu papinho tuituí, ó. Ele é manso também, mas agora ele tá assustado. É manso. Manso aí, ó. Ele é bonitão. E bora pro outro. Aqui, ó. Muito bonito. Ele canta muito estralo, velho. Chega aqui, dói os ouvidos. Espera aí. E aí, galera, aqui pro top, o melhor que está aqui dentro de casa é esse estevo aqui, ó. Ele é bom. Olha. Meu tio comprou ele pra mim, pra me dar de presente. Ele comprou no valor de... acho que foi 22.500 ele. Eu tinha um aparelho aqui em casa. Só que a desgraçada da lagartixa, ela cagou no carro d'água dele. E ele morreu, mas agora sobrou esse. Esse daqui era o melhor que estava aqui em casa. Bora pro outro. Aqui, galera, olha como ele fica na mão, ó. Ele arrepia tudo. Galera, agora vem o último aqui, ó. Olha como ele tá, ó. Preto. Corre! Corre! Ela é super dócil. Preto! Preto! Corre! Corre! É super dócil. Se eu falar, vocês não vão acreditar. Eu peguei aquele aqui, ele aqui perto da praça, não foi não? Corre! Será, galera? Quanto é que vale um bicho desse aqui, ó? Do jeito que ele tá. Corre! Corre! Olha aqui, ó. Olha, me dá a cabeça pra mim usar. Corre! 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 Tanajura, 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 Tanajura. Ele gosta, galera, quando eu falo Tanajura, Tanajura, Tanajura. Ela parece que é a namorada dele, meu. Ele liga Tanajura, Tanajura, Tanajura. Tanajura, Tanajura, Tanajura. Ela é bem dócil, galera, ó. Aqui, ó, ele dando a cabeça pra visualizar. Aqui, ó. Ela é super dócil, mano.
Eu não acredito que eu tenho um passado desse. E falou, como você já sabe, se inscreve no canal e deixa o like.